Pegamos ele com a boca na botija, mexendo aonde? No celular. Pode, gente? Pior que pode, porque agora tem que mexer no celular, Anderson. Mandei. A prova tá cansada, passou a noite trabalhando. Vamos lá? Aula aí, número 70. E o pior que agora, Anderson, pode usar o celular na aula. Agora pode. Porque a aula é no celular, é no computador, né? Aqui, ó, eu próprio tava mexendo. Cadê Maria? Aí, eu tava vendo que ele não tava comigo. Aqui as aulas, ela me manda. Vamos lá. Aula 70. Aula de ciências humanas, gente, hoje, né? Os diferentes marcadores do tempo. Falamos aí já sobre o futuro, passado e presente. E agora vamos continuar falando sobre o tempo. Oxe, mas peraí ainda, Anderson. Tempo, foto antiga? O que será que isso tem a ver, né? Bom, nossa aula de número 70, hoje, dia 31 do mês 6. Mentira, é 31 do mês 5, a Pro errou ali. 31 do mês 5, já estou querendo adiantar. Estou igual o macaco Ivo, já estou no futuro, gente. 31 do mês 5 de 2021. Pro Maria e Anderson para mais uma aula aí com vocês, né? Falei que o macaco Ivo queria ir para o futuro, que eu não queria ir. Já estou projetando aí dia 31. Vamos lá. A cidade, né, como conhecemos hoje, não era assim desde o início, tá? Ela sofreu muitas transformações, né? A gente sabe que a cidade de Feira aí sofreu muitas transformações, inclusive, né, na nossa primeira semana de aula lá, falamos muita coisa sobre Feira de Santana e sobre as transformações que ela passou aí no decorrer dos anos, inclusive da sua transformação em cidade, né? Que ela deixa de ser arraial, passa a ser vila, cidade e tal. Bom, ela sofreu muitas transformações, né? Sempre acompanhando o desenvolvimento do mundo. Então, as cidades, elas vão evoluindo à medida que o mundo também, ela vai o quê? Ele vai o quê? Evoluindo, certo? Antigamente, as pessoas se mudavam e juntas formavam uma vila ou povoado. Conforme esse vilarejo crescia, formavam-se as cidades. Essa história, Anderson, parece uma história bem semelhante à que a Pró já contou aqui, não parece? Pois é, a história de Feira. Lembram da história de Feira? Ó, a gente precisa ir para onde? Para o passado. E na história de Feira, o que, é que a gente aprendeu? Que, né, os caminhos passavam para a Feira de Santana, que na época não era a Feira de Santana, existia a fazenda, né? Hoje é o Casarão dos Olhos d'Água, e que as pessoas foram comercializando em volta desse casarão, porque os caminhos de boiadeiro, as estradas de boiadeiro passavam por ali. E as pessoas foram ficando, foram, ó, povoados, vilas, vilarejo, até que se formou o quê? A nossa cidade, né? A princesa do sertão, não é isso? E que, inclusive, a gente também já sabe por que esse apelido de princesa do sertão. Inclusive, aqui, tá? Tem uma foto do nosso mercado, mercado de arte popular, que já passou aí por várias reformas, certo? Bom, esse desenvolvimento foi em decorrência das pessoas mudarem do campo para a cidade, né? Em busca de melhores condições de vida. Então, com o passar do tempo, as pessoas começaram a procurar melhoria nas suas condições de vida e começam a sair da zona o quê? Da zona rural e vão para onde? Para a zona urbana. Não é isso? Então, ó, para quê? Em busca do quê? De melhorar a sua condição de vida, de procurar emprego, educação, porque na zona rural, que não deveria ser, tudo isso é um pouco que mais difícil, tá? Bom, esse fato é denominado êxodo rural, que é essa saída das pessoas do campo e vindo o quê? Para a cidade. Momento em que as pessoas mudam para a cidade e começam um novo estilo de vida, não é isso? Então, existem várias músicas aí onde cantam, né? Justamente essa questão, que é a saída do homem do campo, não é isso? Para a cidade. E o nome disso é êxodo rural. Bom,
As cidades também foram crescendo com o quê? Com a criação e ampliação das indústrias. Então, as cidades, obviamente, também foram o quê? Mudando. Se a gente for pesquisar aí na internet, né? Cidades antigamente, Feira de Santana antigamente, Salvador antigamente. A gente vai ver o quê? Que essas cidades, elas também foram o quê? Evoluindo, essa zona urbana. Evoluindo como? Com a chegada das tecnologias, com a chegada de indústria. Olha só essa foto. Então, à medida que a indústria ela vem chegando para as cidades, porque a gente sabe que as indústrias nem sempre existiram, não é isso? As máquinas elas são inventadas, e aí as pessoas começam a sair da zona rural e irem para a cidade justamente para trabalhar, né, nessas indústrias, né? E aí ele fala, olha, ampliação das indústrias, pois as pessoas chegavam às cidades para trabalhar onde? Nas fábricas. Então, o quê? Ó, a mudança. Então, a gente já começa a perceber uma mudança, uma transformação aí no nosso passado, né? Uma evolução. Bom, isso colaborou para o crescimento de outros pontos, né? Das cidades, como o quê? Os supermercados, bancos, hospitais, escolas, pois as pessoas que vivem na cidade necessitam de vários serviços para terem qualidade de vida. É só lembrar da origem de feira. As pessoas começaram a acampar perto, construíram casas, começaram a montar as barracas, o comércio começou a surgir. Porque acontece o quê? As pessoas elas começam a precisar de determinadas coisas. E aí essas coisas que a gente vai precisando vão o quê? Surgindo dentro da cidade. No caso, o quê? Supermercados, bancos, hospitais, escola. Não é isso que é um serviço, né, essencial, porque a educação é extremamente importante, né? Porém, os hospitais são bem mais essenciais e não existe o quê? Cidade sem serviço de saúde. Bom, os historiadores. Você sabe, Anderson, o que é um historiador e o que é que ele faz? Pois é, Anderson, agora ele está nota mil. Estudioso que está danado. Os historiadores, na verdade, são pessoas que vão estudar o quê? Os fatos que aconteceram na história. Ou seja, em um determinado momento, tudo isso que a gente está vivendo agora, essa pandemia, certo? Ela será o quê? Contada nos livros. E esses historiadores, né? Estarão lá no futuro, como o Ivo queria. Eles irão pesquisar isso aí, o que de fato aconteceu. Então, é através dos historiadores que a gente sabe como foi a chegada dos portugueses, não é isso? O que aconteceu, né, antes aqui. Então, tudo isso é por conta dos historiadores, né? Os historiadores entendem atualmente que tudo que é produzido pelo ser humano pode ser considerado uma fonte histórica. Portanto, não só o texto escrito deve ser entendido como tal. Inclusive, durante esse período inteiro que a gente está aqui, a Pró várias vezes falou sobre esses registros históricos, não foi isso? Quando a Pró falou, olha, das pinturas rupestres que eram nas paredes. Quando a Pró falou sobre os escritos dos egípcios, era registro histórico, não falou? Quando a Pró falou sobre bem material e bem imaterial, isso também é registro histórico. Então, o tempo inteiro a Pró vem falando aqui, independente, na verdade, né, se a gente estava falando sobre os indígenas, sobre o continente africano, se a gente estava falando sobre Feira de Santana mesmo, ou sobre outra região do nosso país. Então, o tempo inteiro a Pró está falando aí sobre a importância desses registros. Porque se a gente não tivesse, como era que a gente ia estudar? Não tem como. Seria a mesma situação de uma aula. A Pró está dando uma aula, né? Tá lá na sala, coloca as anotações no quadro, entrega livro. Se você não anota nada, como é que você vai aprender? Você não tem como. Quando você chega em casa, você não vai saber. Seu responsável vai perguntar e você não vai saber. Então, isso aí acontece com os historiadores. Eles dependem desses registros, na verdade, para descobrir, né, o que de fato aconteceu naquele período. Descobrir e estudar. Sendo assim, pinturas, esculturas, construções, fotos, vídeos e relatos orais também são úteis, né, para o historiador. Tudo isso aí. Fontes podem ser diretas, isto é, feitas por contemporâneos, ou seja, ó, no mesmo período, tipo Anderson
Ele é o meu contemporâneo, estamos vivendo no mesmo período. Ou indiretas, né? Produzidas na consulta das fontes diretas. Então, essas informações, essas fontes, elas podem ser diretas, eu posso consultar a pessoa ou observar, ou ser de uma forma o quê? Indireta. Bom, quando falamos de fontes materiais, estamos falando de vestígios concretos, aquilo que eu posso o quê? Visualizar de fato e, ó, se possível, existem alguns documentos históricos que a gente não pode tocar, porque eles já são tão antigos que o calor da mão, o contato, o suor, ele vai estragar. Então, você pode visualizar, porém, você não pode tocar, tá? Bom, estamos falando de vestígios concretos produzidos por mãos humanas, como exemplo, como textos, pinturas, fotos, filmes, roupas, construções. Você sabia que tudo isso aí pode contar história? Tudo isso é que a Pró falou, textos, pinturas, fotos, filmes, roupas e construções, eles trazem o quê? Informações de onde? Do passado. Aí agora, se você pedir ao seu responsável, olha, me conte, inclusive a gente já fez isso, me conte como foi a sua infância, por exemplo. É um relato, mas ele pode trazer fotos para você ver. A partir do momento que ele traz uma foto e comprova, isso é o quê? Um vestígio com... concreto, porque eu estou visualizando, eu não estou o quê? Só imaginando, certo? Que são o quê? Os textos, as pinturas. No caso das fontes imateriais, estamos falando, né, diretamente de testemunhos obtidos de pessoas que viveram certo acontecimento histórico, ou mesmo de lendas e histórias que são parte da cultura oral de um povo. Vocês lembram que quando a Pró estava falando aqui sobre Feira de Santana, ela falou, né, sobre a Igreja da Senhora dos Passos, e que ela disse assim, olha, a Pró não sabe se isso realmente aconteceu, mas, né, aí passou a informação dos vidros que estavam na construção da Igreja da Senhora dos Passos, pronto. Isso é o quê? Uma fonte imaterial, que foi passada de uma pessoa para outra. E aí cabe aqueles historiadores que a Pró falou lá atrás fazerem o quê? Verificarem, pesquisarem e terem a certeza de que aquilo é verdade. No meu caso, eu não sou historiadora, tá? Então, cabe aí a quem é da área, de fato, ir lá e pesquisar. Bom, nossa cidade no tempo. Qual é a nossa cidade, Anderson? A nossa cidade? Feira de Santana, Fê. Olhos de Feira de Santana, que era no bairro lá, Olhos d'Água, porque era o casarão dos Olhos d'Água. Bom, em meados do século XVIII, algarismo romano, para quem já sabe aí, nota 10, quem visitava a fazenda Santana dos Olhos d'Água, no interior da Bahia, não fazia ideia de que pisava nas terras que no século seguinte seriam transformados na cidade de Feira de Santana. Ou seja, as pessoas no passado, elas nunca iriam conseguir imaginar como estamos vivendo agora no presente. E nem, na verdade, sem esses registros históricos, a gente iria conseguir imaginar, né, a história da nossa cidade. Ela precisou o quê? Registros o quê? Materiais e imateriais. Então, para a gente contar a história, né, a história do Brasil, a história de Feira, a história do que for, a gente vai precisar de registros materiais e registros imateriais. E um grande exemplo disso na nossa realidade são as fotografias. O que a gente faz? A gente tira foto o tempo inteiro para registrar o momento. Porque, às vezes, existem coisas, né, que acabam escapando aí da nossa memória. Então, no caso, ele fala meados do século XVIII. Ó, há muito tempo atrás, não é isso? Era o quê? Uma fazenda. Isso tá onde, gente? No nosso passado. Olha que foto bacana sobre Feira de Santana. Então, assim, vamos imaginar. Isso aqui, essa foto, era Feira de Santana antigamente. E aí você consegue, né, imaginar hoje Feira de Santana, que ela era desse jeito aí? Será que as pessoas que estavam vivendo esse momento aí no passado,
elas conseguiriam imaginar que no futuro nós estaríamos, né, vivendo numa cidade enorme como é Feira e que ela teria mudado tanto? Pois é. Bom, o município é fruto do desenvolvimento do território que antes de cidade foi Feira de Comércio Livre e Vila. Então, Feira de Santana, ela brota do comércio. Então, a Pró está fazendo aqui, né, esse paralelo entre o passado... tem esse quiosquezinho aí. Na verdade, não, esse não tem mais não, Anderson. Não, esse não tem mais não. Esse quiosquezinho aqui, ele saiu, é o retorno da Senhora dos Passos. É o que tem, é o que é aqui atrás, se eu não me engano, ó. Pela posição, deixa eu ver. É isso, aqui é o mercado de arte, não é isso? O que tem aqui, o... Cupertino, não é isso? Que tem o doce de leite com sorvete. Eu só penso em comida, gente, eu sei. Então, assim, a cidade mudou muito. Olha só o que Anderson fez agora. Ainda tem isso aí. A gente parou e pensou, fez não. Não é esse, tem um outro aí. A cidade mudou. Tem essa construção, mas não é mais assim. Então, isso é o quê? O tempo ele foi passando e a cidade ela foi o quê? Se modificando. Não, eu também não sou, né? Mas a gente sabe, a gente é do presente. E aí, por sermos do presente, a gente já sabe que tem... A gente ficou aqui olhando, o que a gente fez? A gente olhou e fez assim, olha, aqui é o mercado de arte. Aqui, Anderson, nesse lugar, é que tem aquela escultura amarela de Juraci Dória, que a gente falou aqui, lembra? Então, olha o que a ProMaria Anderson está fazendo agora. A gente está trazendo o quê? Uma informação que está aqui, um registro histórico, não é isso? Do passado, a gente está trazendo o quê? Lembranças do nosso tempo. É o nosso passado também? É. Mas é o quê? Atual, é uma coisa bem mais atual. A gente está o quê? Viajando no tempo, indo e vindo aqui o tempo inteiro. E isso é possível por conta da nossa o quê? Da nossa imaginação e de registros, não é isso? Esse que está aí e um outro, que é o nosso atual, que a gente passa por lá e visualiza. De acordo com o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, mais conhecido como IBGE, Feira foi fundada oficialmente em 1832. E aqui temos uma outra imagem de Feira de Santana, que eu acho que é a matriz, não é isso? Eu não tenho certeza sobre essa imagem, não. Mas quem souber aí também pode escrever aqui para a prova, porque a gente está confuso aqui com relação... Porque assim, Feira mudou tanto nesse tempo, né? De 1832 até agora, que a gente não sabe ao certo, a gente fica tentando achar pequenas coisas, assim, não, é tal lugar. Olha isso aqui, eu acho que é a Igreja da Matriz por conta da igreja, né? E por conta das árvores, eu não tenho certeza. Vamos lá. Na época, né, a população era formada em sua maioria por feirantes. Por isso, o nome da nossa cidade de Feira de Santana, que tirava o sustento das terras, que compõe o quê? A cidade. Desse comércio surgiu o avanço e o crescimento da região. Então, Feira, na verdade, ela teve um desenvolvimento bem rápido no tempo. Por quê? Porque Feira, ele é... Lembra que a gente já falou sobre isso, sobre ser entroncamento rodoviário? Porque Feira está aqui, existem vários caminhos que passam por onde? Por Feira. E aí acaba que as pessoas estão chegando e indo e vindo o tempo inteiro. Então, isso possibilitou que Feira se desenvolvesse muito rápido no tempo. Certo? E aqui... Aqui é a Senhora dos Passos, né? É, acho que é a Senhora dos Passos. Bem antigamente. Aqui já é mais atual, Anderson. Hoje, Feira de Santana continua a ser a segunda maior cidade da Bahia e um importante ponto de parada para os viajantes. Então, aqui. Essa aqui já é uma foto mais atual, né? Da praça de alimentação, a gente já reconhece muita coisa que tem aqui. Mas, se você olhar com calma, aqui, ó, nesse trecho aqui, já houve alteração. Esse, deixa eu ver, esse prédio aqui, ó, gente, já não é o da Zig, não é isso? Mas esse aqui, que era antigamente o Habib's, ele não... É o Habib's aqui? Não, eu tô vendo ao contrário, aqui é o retorno, esse retorno existe ainda. É porque eu tô vendo assim, eu tô achando que é o contrário. Mas ainda assim, se você olhar,
na paisagem da cidade. Já, se a gente for lá agora e tirar uma foto, a gente vai perceber que houve o quê? Alteração na paisagem com o passar do tempo. Então, mesmo sendo uma foto mais recente, ela sofreu alterações, porque à medida que o tempo vai passando, a cidade ela vai se modificando o quê? Com uma velocidade muito grande por conta até da tecnologia. Bom, com a junção, né, importante das rodovias, né, do Nordeste do Brasil, Feira de Santana funciona como uma encruzilhada para o trânsito proveniente das porções sul e oeste, né, central do Brasil para Salvador e outras cidades importantes do Nordeste. Então, né, Feira, na verdade, ela ainda está em desenvolvimento. Então, quanto mais o tempo passa, mais Feira vai ficando o quê? Diferente. Então, nesse período de quarentena aí que vocês estão em casa, de isolamento social, quando vocês, de fato, puderem chegar no centro da cidade, vocês vão observar o quê? Uma mudança muito grande. Inclusive, Anderson, né, no planejamento do novo centro, a gente pode observar que muita coisa dessa foto aqui já não vai existir mais. A Senhora dos Passos, ela já está bem modificada para quem passar. Então, assim, está tão rápido no tempo que você passa pelo centro da cidade hoje, de carro, de ônibus ou a pé, e daqui a 2 semanas você precisa ir lá, aí você faz, ai meu Deus, já mudou isso? Porque tá o quê? O tempo tá passando rápido, né, tecnicamente, porque as coisas estão acontecendo numa velocidade muito maior por conta da tecnologia, certo? E vamos lá, né? Lava o quê? Lava uma mão, lava outra, lava uma mão. Lavem as mãos, usem álcool em gel, tá? E usem o quê? Máscara. Se cuidem, tá? Respeitem aí o isolamento social, o distanciamento também. Usem álcool em gel, usem máscara, se protejam, se cuidem, fiquem bem guardadinhos para que em breve a gente possa se ver e dar aquele abraço bem apertado, aquele cheiro, né? E enfim, né? As coisas voltarem ao que de fato é normal, tá? E um beijo da Pro e um beijo de Anderson aí para vocês.